Dá um oi pra galera. Oi, gente. O que você vai fazer aí? Oxe, eu vou trabalhar. Você vai dar pra... Ele falou que vai dar pras galinhas, gente. Esse milho a vovó vai usar, viu? Qual? Esse ou esse? Não, pode usar os dois, depois eu pego o outro. Gente, aqui a gente tá começando a preparação da fogueira. Os homens tá ali, ó. Os homens tá ali, gente, ó. Olha os homens da minha vida, ó. Olha que coisa linda, gente. Marcelo, esse pau aí dava pra fazer outra coisa. Agora esses daqui dá pra usar também, ó. Não, mas ele vai usar mesmo. Então, vai pôr no meio. Aqui, Nicas, pode ir pegando um pouco desses, ó. Não, ele é por último. Olha que lindo, gente. Vô e neto trabalhando junto. E ele consegue, viu, gente, ó. Só vou segurar, vou segurar aqui pra você. Ó, gente, ele carregando, ó. Coisa linda. Ele mexe com o celular dele, gente, mas ele gosta de ajudar também. Ó, ele vai pôr ali na fogueira agora, ó. Vou estar mostrando pra vocês. Quadradinho, Nicolas. Igual tá. Não, só espera. Tem que tirar esses daí primeiro pra pôr em cima, pra acender com ele. Ele traz e ajeita. Eu vou trazer os pequenininhos. Daqui a pouco eu volto mostrando mais, gente. Vai, Natanel. Eu tenho que fazer minha cabana. A cavana é com aqueles pau finos lá, ó. Leva lá pro vô, esse é muito grosso. Se cair no você machuca. Toma, vó. Pega mais, né? Cadê o pau grosso? Fica duas rolagens aqui, ó. Então, por isso que tem que pôr um redondo em cima e um quadrado embaixo. Cadê o... Oh! Cadê o pau grosso? Olha lá o fino, ó. No meio do milho aí. Olha o pé de mamão, gente, como tá bonito. Dá pra amarrar, que meu rapaz fez. Sim. Vó, Nicolas, joga no meio as paias lá que você achou. vó, você sabe como colocar, a fazer assim, ó? Deixa eu Pera aí, dá pausa primeiro. Calma, ó. Aqui você dá pause. Eu sei. Daí você pode fazer assim. Oi. Daí você pode bater aqui pra você assim, ó. Daí pausar. Fino. Aí, ó, do seu lado aí, ó, é esses daí. É. Você filma um pouco? Pera aí. Filma um pouco. Então, gente, é o que eu vou gravar agora. Então, se vocês não estiverem ouvindo, aumenta aí. A gente vê, tá bom. Então, eu vou mostrar aqui. Se mostrar lá, se eu vou fazer na fogueira. Deixa. Aqui é a nosso terreno. Deixa eu xadrez. Nicolas, dá pausa e começa a gravação. Então, gente. Então, falou, foi.